Olá, sejam todos muito bem-vindos. Diego Rodrigues, seu corretor de imóveis do Rio Grande do Sul, quem sabe do Brasil. Gente, eu tô mais um vídeo da série aqui do nosso sítios. Hoje eu tô num sítio espetacular. Gente, deixa eu te contar, apenas cinco, sem movimento e você andando um pouco rápido. 5 minutinhos do centro de Capão da Canoa. Aqui se chama Faxina, Faxinal, onde tem a balsa. Você pode estar atravessando o rio aqui com o carro através da balsa, tá, gente? Esse lindo sítio maravilhoso, ele tem 1.300 metros de terreno, 280 metros de casa, casa padrão condomínio, padrão FIFA, vamos dizer assim, tá? Uma piscina gigantesca, um quintal maravilhoso, como você viu aí nos shorts. E eu quero te mostrar um pouco mais dessa linda casa maravilhosa, desse sítio que está à venda por R$1.200.000. Na verdade, vamos fazer o seguinte, ó. Era R$1.200.000. Agora ele passou a ser R$900.000 para você, meu caro. Apenas esta semana, R$900.000, gente. Olha que lindo. Aqui a gente tem um pátio maravilhoso. De frente aqui para os eucaliptos, ó. Protege bastante do vento. Vamos lá que eu quero te mostrar detalhe por detalhe desse sítio, que é um paraíso bem pertinho de Capão. 5 minutos. Você, meu amigo, que tem um imóvel em Capão, coloca para alugar no verão. Vem morar aqui. Você está ganhando dinheiro de tudo que é jeito e além de uma vida muito mais saudável. Então, vamos lá, gente. Entramos aqui na casa. Aqui já na entrada, gente, uma porta pivotante de madeira nobre. Aqui a gente tem o living da casa. Sala de estar com lareira, a lenha, revestida aí com travertino. Gente, só para vocês terem uma ideia, tá? A sala, a cozinha, essa área social aqui tem 120 metros quadrados. A casa é toda terra, não tem escada, não precisa do quarto do vovô, né? Não é sobrado. Então, eu vou te mostrar detalhe por detalhe dessa casa. Olha, gente, o porcelanato dessa casa. Porcelanato Portinari. A gente, estilo aqui, granito, linda dessa casa, linda, linda. Detalhe, tá, gente? Fica tudo que tá na casa, ainda apenas objeto pessoal. Rebaixamento em gesso, pé direito alto, pé direito de mais de 4 metros de altura. Olha só, aqui à direita a gente tem o lavabo dessa casa maravilhosa. Olha só, quero te mostrar. São 4 suítes, tá, gente? A casa, aqui o lavabo. Maravilhoso. Aqui a gente tem a sala de jantar. Olha que mesa linda, cadeira maravilhosa. Fica tudo na casa, meu cara. Ali a parte da cozinha, a gente já vai mostrar. O pessoal tomando café lá, ó. Dá um oi pra galera do canal aí, ó. Fernando e o André. O Fernando, meu colega, ele vem me ajudar. Ele me ajuda até comer no meu lugar, olha lá, ó. Né, Fernando? Olha só. Já vou te mostrar a cozinha. Eu quero te mostrar então a parte aqui dos dormitórios. Vem cá, vamos começar por aqui. Por aqui, ó. Ó, aqui a gente tem uma bela suíte, tá, gente? Uma suíte com banheiro individual. Essa suíte aqui era de um rapaz, ele acabou casando, foi embora. Então, essa é a única que tem um piso diferente, tá? Ela tem um piso um pouco mais escuro, que imita aqui um granito, tá, gente? Via Láctea, né? Aquela ali é o Pantera Cor-de-Rosa. Ai, Pantera Cor-de-Rosa, tá fazendo pose de Michael Jackson, mas você não sabe dançar, mas amém. Vamos lá, continuar, foco. Aberturas em PVC, esse aqui já tem ar-condicionado, rebaixamento em gesso. Olha o tamanho desse quarto, gente, um belo quarto, quarto gigante. Aqui a gente tem, então, duas suítes que são americanas. O que é americana? Ou Demi Suite, não sei como é que fala a sua cidade. São dois dormitórios, tá, gente, aqui. Com armário sob medida, cama box, que integram com um banheiro, ó. Aqui então um banheiro que pode ser usado com dois dormitórios, gente, ó. Aqui o segundo banheiro, de uma linda moça. Não sei o nome dela, tá escrito ali, mas eu não me lembro. Então aqui tem o segundo suíte com armário sob medida também. Aqui a gente tem também, que vai ficar aqui na casa, a parte de colocar um notebook. E agora sim, vamos entrar na suíte principal. Olha só, lembra que eu falei que é casa padrão condomínio? Olha só, gente, um banheiro com uma banheira de hidromassagem. Olha que top, gente, uma banheira completinha, toda de granito, né, gente? Aqui, travertino, para duas pessoas, para o casal, né? Aqui a gente tem, então, a parte da pia, cuba também de travertino. Aqui a gente tem o dormitório, olha que grande. Gigante, né? Aqui o ar-condicionado, televisor, tudo que você precisa para morar. Gente, vocês não têm noção, 5 minutos de Capão da Canoa. Bem pertinho mesmo, tá, gente? Muito perto aqui. Uma cama box grande, armário sob medida, bastante espaço, 2, 4, 6, 8 portas.
gigante, mais sapateira aqui, maravilhoso. Agora vamos conhecer a parte de trás da casa. Deixa eu te apresentar aqui, ó. Olha só, aqui a gente tem, esse aqui é o seu André, então, né, nosso querido amigo, proprietário, obrigado por nos chamar para esse vídeo. Esse é o Fernando, tomando um café da tarde. Vocês já viram o vídeo com pessoas assim, ó, o negócio é humano, o negócio é, né, focar nas pessoas, no que elas precisam. Aqui a gente tem a cozinha, fogão aqui, vai ficar também, tudo São Gabriel preto aqui. Ali a gente tem uma churrasqueira, mais uma ilha toda de granito aqui. Aqui a gente tem uma cristaleira, gente, ó, do lado da geladeira. Olha que geladeira linda. Quem disse que essa geladeira é de um sítio, né, gente? Uma geladeira dessa aqui é uma casa de 15 milhões. Fica também, né, senhor André? Fica. Aqui é a área de serviço, ó. Ele vai apanhar da mulher dele porque tá bagunçado, mas não dá bola, tá, gente? Ó, aqui é mesa de sinuca, tá, gente? Quando você vier vir ver o imóvel, você pode até testar, tá, gente? Mas caso você ganha aqui da gente, você tem que comprar a casa, tá? Né? Ó, aqui mais espaço para você trabalhar aqui, mais uma pia, mais uma churrasqueira. Aqui ilha, bastante espaço, gente, ó, para você tá fazendo, guardando as suas coisas aqui embaixo. E agora a melhor parte, quero te mostrar o quintal da casa aqui. Olha só, aqui dá para escolher onde você vai fazer o churrasco. Tanto ali dentro, tá, gente, pode fazer, tem a churrasqueira, quanto aqui essa área, tá? Essa área aqui é mais especial, ela tem, né, ela tem esse charme de tá frio ou de tá quente no verão, você sente a natureza, uma churrasqueira completinha ali, uma mesa de granito aqui, pergolada em madeira, tudo fechadinho com telha, maravilhoso aqui. Olha só, gente, ó, o espaço aqui da casa. E aqui, meu cara, deixa eu te mostrar, olha só. Jabuticaba, olha só, já vi um corretor. Corretor que vem no sítio, filmar sítio, ele tem que comer as coisas do sítio, né? Licença. Maravilhoso, gente. Eu não sabia, você sabia que jabuticaba dá o ano inteiro? Olha lá, gente, aquela lá. Eu não vou pegar agora porque ela tá um pouco alta, eu vou pegar quando eu terminar de gravar o vídeo. Ah, você pode comer quando vier, tá? Um balanço aqui pras crianças. Graminha toda cortadinha, top demais. Aqui, gente, ó, laranjeira, tem uma, duas, três, quatro, cinco, seis pés de laranjeira com laranja, meu cara, olha só, lindo, né? Casinha da boneca aqui, gente, tá quase ficando pronta. Hoje ela tá emprestada pros cachorrinhos. Um canil, se você tem cachorro, eu tenho dois pastor alemão, quem me segue no Instagram, aliás, me segue lá, Diego Corretor da Praia, tem espaço pro canil dos cachorros. A laranja aqui, maravilhosa. Atrás é uma fazenda, tá, gente? Tem morador dos dois lados da casa, morador fixo. Outra laranjeira. Vamos lá, continuando. Aqui a gente tem, gente, ó, um saco de pancada pra você dar soco aí. No saco de pancada, óbvio, né? Você pode desenhar a cara do patrão. Não, tô brincando, tá, gente? Você tem que amar seu patrão. Você tem que dar graça a Deus por ele, né? Se não fosse ele, não tinha emprego. Amém, gente? É isso aí. Tudo que fizer sem fé é pecado, diz a Bíblia. Olha só, gente, que lindo essas palmeiras, ó. E aqui esse pedaço, gente, não sei se você notou, o terreno ele faz um L. São 1.300 metros. Essa piscina aqui, gente, tranquilamente, ela tem mais de 10 metros, essa piscina. Olha o tamanho dessa piscina. Vamos percorrer ela aqui. Vamos fazer esse tour. Tudo tem luz aqui, gente, pra você ficar aqui. E olha só, o sol nasce lá e ele tá se pondo lá atrás. Não sei se você viu com o drone. O que acontece? Então essa piscina ela tem sol praticamente o dia inteiro. Maravilhosa. Ela tem aquecimento solar, tá, gente? Como é que funciona? O sol bate na água e aquece. Ai, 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 meu Deus do céu. Tem que brincar, né, gente, né? A gente faz as coisas com alegria, com felicidade, né? Quem gosta dessa frase, a alegria do Senhor é a nossa força, amém, né, gente? Olha só, as palmeirinhas estão crescendo, vai ficar maravilhosa aqui. Aqui do lado é um vizinho, tá, gente? É um vizinho. Apesar de ter a mesma área, o mesmo telhado, os vizinhos são irmãos, tá tudo separado, tudo certinho, tudo registrado aqui. Então você tem mais um banheiro aqui nos fundos e você tem esse belo pátio, esse belo terreno. Se você gostou desse imóvel, tá com preço especial, tá? Essa semana ele vai ser vendido. Ele estuda proposta, estuda imóvelzinho de menor valor, estuda um carro. Se você gostou, chame aí, tá, gente? A gente quer te mostrar detalhe por detalhe. Mais umas bananeiras aqui que eu não mostrei, ó.
E quero também te agradecer, se viu o vídeo até aqui, muito obrigado de coração, vocês são demais, eu amo vocês que olham até o final e comentam, gente, eu amo isso, sabe? Isso me dá mais vontade de fazer mais material para vocês, tá? Eu encerro aqui com essa bela vista aqui das montanhas, então, muito obrigado, Deus abençoe seu dia, te dê paz, te dê saúde, tranquilidade, espero que você tenha gostado, espero que você tenha rido também. Um abraço, gente, até mais, tchau!